Fala pessoal, estamos ao vivo para mais uma live aqui no canal da DBOCM para a gente poder trazer para vocês assuntos realmente relevantes sobre essa carreira de banco de dados Oracle. A gente sabe que é um universo grande, é um universo que envolve várias etapas, várias fases, né? E a gente sabe que desde quem ali está no nível júnior, são vários treinamentos necessários. Quem está no nível realmente mais pleno, realmente tem que estar pensando em concluir o ACP, tá? E para quem está desfrutando realmente do nível sênior, realmente tem que estar atualizado com todas as new features, está atualizado realmente com a versão com Exadata, com temas de alta disponibilidade, de disaster recovery, sobre cloud. Então são temas realmente fundamentais que vocês precisam realmente estar sabendo sobre banco de dados Oracle. O meu objetivo aqui é realmente trazer esses temas bem atuais para que vocês realmente consigam levar a sua carreira para o próximo nível, para que vocês sejam realmente profissionais disputados no mercado de tecnologia. E o tema que eu trouxe para essa live realmente foi uma dúvida que eu recebi recentemente. Então nós vamos fazer algumas lives de aquecimento aqui para o nosso próximo workshop gratuito, que vai ser a Semana Oracle Database, de 9 a 15 de novembro, tá? Então até lá a gente vai fazer várias lives de aquecimento para poder realmente trazer conteúdos práticos, conteúdos aplicáveis, conteúdos para realmente que façam levar a sua carreira para o próximo nível. Meu objetivo é realmente trazer assuntos realmente relevantes e tirar algumas dúvidas. E a dúvida que eu recebi é: o que preciso para realmente me tornar um profissional DBA Oracle? Tá? A gente vai estar discutindo exatamente isso nessa live de hoje. Se você tiver alguma dúvida, pode ir colocando aí no chat. Eu quero saber, inclusive, se você já trabalha com banco de dados Oracle ou não. Estou vendo que tem uma galera aqui no YouTube, coloca aí para a gente poder interagir nessa live de hoje, tá bom? Vai ser muito importante a gente poder fazer essa troca, essa interação, para que a gente consiga realmente trazer conteúdos de qualidade. O meu objetivo aqui é te ajudar. Se eu não estiver te ajudando, não faz sentido que a gente esteja aqui. Então diz aí, você que está assistindo tanto no YouTube, no Facebook ou no Instagram, se você já trabalha com banco de dados Oracle ou não, tá? Para eu poder saber realmente da galera que está aqui assistindo ao vivo, beleza? E aí vamos lá, pessoal. O que preciso para realmente me tornar um profissional DBA Oracle, né? Essa é uma dúvida muito comum que eu vejo que muitos profissionais têm, tá? E a gente vai estar aprofundando bastante sobre essa dúvida dentro da nossa semana Oracle Database de 9 a 15 de novembro, tá? Então, se você quer não só uma live assim como essa, né, dando algumas dicas e tirando algumas dúvidas, mas se você quer realmente ver a coisa acontecendo com prática, com mão na massa, com exercícios práticos, cara, vai ser muito importante que você participe desse evento. Vai ser um evento inédito, diferente de tudo que a gente já fez, tá? Onde o nosso objetivo é realmente mostrar para você como que a gente instala o Oracle do zero, como que é a metodologia realmente de você ter o conhecimento para estar à frente de grandes projetos, como que você pode se preparar realmente, não só para tirar uma certificação, mas, além disso, realmente, você estar se preparando para o mercado de trabalho, como que você pode estar se preparando para estar colocando a mão na massa para estar à frente de grandes projetos. Esse é o nosso objetivo, esse é o nosso comprometimento para que a gente consiga realmente trazer conteúdos relevantes para você, tá? Então, se você tem realmente essa dúvida do que você precisa para realmente tornar um profissional DBA Oracle, a gente vai te dar algumas dicas muito importantes nessa live, mas é importante que você se cadastre também na Semana Oracle Database, que lá a gente vai conseguir mostrar, inclusive, na prática, tá? A gente vai realmente abrir a nossa tela e estar compartilhando realmente conteúdos aplicáveis para que você consiga levar a sua carreira para o próximo nível. E aí, pessoal, vamos lá. Eu vou destacar aqui para vocês realmente alguns pontos que eu considero fundamentais, tá? Para que a gente consiga realmente entrar nesse assunto aí do que realmente você precisa para se tornar um profissional DBA Oracle. Qual que é o primeiro ponto que eu considero aí fundamental quando a gente está falando dessa carreira de banco de dados, né? Primeiro, o que é o DBA Oracle, né? É importante até a gente falar, talvez tenha pessoas aqui que estão no nível bem iniciante, e eu sempre gosto realmente de dar essa introdução para que você realmente consiga estar alinhado. Primeira coisa, o que é o DBA, né? O DBA basicamente é o Database Administrator, tá? É uma sigla em inglês, tá? É uma abreviação desse termo em inglês, onde que significa o DB de Database e o A de Administrator, tá? A gente está falando basicamente do administrador de banco de dados. Então, todas as aplicações que existem hoje no mercado, na área de tecnologia, elas armazenam suas informações dentro de um banco de dados, tá? E o DBA, basicamente, é o cara que vai ser responsável por realmente administrar o banco de dados.
Então, ele tem um papel muito importante, desde a instalação do zero, desde a administração, fazer a gerência de usuários, de quem tem privilégio, de quem acessa o ambiente, quem não acessa o ambiente. Então, é muito importante que vocês entendam realmente que o DBA, ele tem um papel fundamental quando a gente fala desse universo de banco de dados Oracle, tá? Galera que está aqui no Instagram, sejam bem-vindos, tá? Se estiver chegando, já encaminha essa live aí para 3 amigos para que a gente consiga realmente levar essa mensagem para mais pessoas, beleza? Então, é importante aí que você não venha sozinho. Se você tiver junto, realmente, a sua evolução realmente se torna muito mais fácil quando a gente está realmente numa comunidade, beleza? E aí, qual que é o grande ponto, pessoal? Nós temos aí o administrador de banco de dados e nós temos vários players hoje no mercado, tá? Então, quando a gente está falando de banco de dados, a Oracle é a grande líder desse mercado de banco de dados há muitos anos, tá? Existe até um ranking da DB Engines que fala que a Oracle, que o Oracle Database é o banco de dados onde é mais buscado no Google, onde tem mais vagas disponíveis para o mercado, onde é mais buscado aí pelas empresas, tá? Então, existe um ranking, por isso que a gente sempre fala do banco de dados Oracle, que a Oracle é a líder total desse mercado, tá? E aí, quando a gente fala do DBA, muitas vezes você pode ter um DBA Oracle, ou você pode ter um DBA SQL Server, ou você pode ter um DBA DB2, ou um DBA SQL Server, tá? Então, nós temos diversos tipos de banco de dados hoje no mercado, tá? E a gente sabe que cada banco de dados ele vai atender um porte de empresa, né? Então, eu sempre gosto de frisar que realmente o melhor banco de dados é aquele que te atende, tá? Então, muitas vezes, a gente mostra aqui realmente Oracle porque é onde eu tenho mais experiência, onde tem mais oportunidades, onde realmente a Oracle se destaca muito, tem um destaque muito grande nesse mercado, né? Trazendo realmente várias inovações, puxando a barra desse mercado de banco de dados. Então, a Oracle, cada ano que passa, ela traz muitas inovações. E, de fato, os maiores bancos de dados que existem no mundo, a gente está falando de Oracle, tá? Então, a gente está falando realmente dos maiores, eu já atuei nos maiores clientes da América Latina, mas eu te falo que, com certeza, os maiores bancos de dados do mundo, realmente a gente consegue visualizar o banco de dados Oracle tendo um destaque muito grande, tá? Então, dada essa introdução, é importante que você entenda aí, né? O que é o DBA e realmente que você entenda também que existem vários players, tá? Que cada um desses players também tem o seu banco de dados. A Oracle se destacou pelo banco e ela é a grande líder desse mercado por causa do Oracle Database. Mas a Microsoft tem o banco de dados dela, a IBM tem o banco de dados dela, então tem vários outros bancos de dados gratuitos que realmente você pode estar utilizando. E alguns são pagos, né? O Oracle, ele é um banco que ele não é gratuito, ele é licenciado, ele até tem uma versão gratuita, que é o Oracle XE, mas, de fato, quando a gente está falando de Oracle nas empresas, a gente está falando de um banco de dados que precisa de uma licença, tá? E outros bancos de dados, tem alguns que são até gratuitos, tá? Tem o MySQL, que foi comprado, inclusive, pela Oracle também, onde o MySQL, realmente, ele é um banco que você não precisa comprar licenças, etc. Você pode estar utilizando de forma gratuita, tá? Tem o Postgres, então tem vários tipos de banco de dados também nesse mercado, tá? Mas é importante você realmente saber nesse sentido. E algum desses conceitos que eu vou dar aqui para vocês a respeito do que você precisa para realmente se tornar um profissional DBA Oracle, são conceitos realmente da área de tecnologia, né? Alguns desses conceitos são conceitos importantíssimos que você saiba, assim, independente se você está trabalhando na área de banco de dados ou não, como DBA ou não, tá? Mas é importante que você saiba, sendo da área de tecnologia, que eu quero realmente estar compartilhando aqui com vocês nesse conteúdo, tá? Primeiro ponto que eu queria destacar aqui para vocês é o seguinte. Para você realmente se tornar um profissional, um DBA Oracle, a primeira coisa que você precisa saber é realmente ter conhecimentos básicos de SQL, tá? Esse é um tema que normalmente você vê lá no início da faculdade, tá? Que ele é um tema importantíssimo, tá? Quando a gente está falando aí desse universo de banco de dados. E o que é o SQL, né? É o Structured Query Language, tá? É uma linguagem de consulta estruturada, tá? Então, basicamente, é a linguagem que ela tem um padrão aí para diversos bancos de dados, tá? Segue um padrão de SQL, tá? Onde, através dessa linguagem de SQL, você consegue extrair as informações do seu banco de dados. Você consegue pegar os dados que estão lá armazenados dentro do banco e extrair esses dados para que sejam mostrados pelas aplicações, tá? Então, você vai precisar realmente ter conhecimentos básicos de SQL para você
se tornar um profissional DBA, tá? Então, realmente é necessário, não só o DBA, tá? Quando a gente está falando de SQL, eu acho que quem desenvolve em banco de dados, tá? Quem é desenvolvedor e que precisa armazenar as informações no seu banco de dados, também precisa ter um conhecimento muito importante aí nessa parte de SQL, tá? Então, pelo menos o básico, cara, para ser um DBA, você precisa conhecer o básico de SQL, tá? Eu te falo que o SQL ele é algo que é exercitável, tá? Então, a gente consegue realmente praticar o SQL para que você consiga melhorar o seu entendimento, o seu nível de profundidade, como que você utiliza o SQL, tá? Hoje eu fiz até uma live mais cedo, tá? Falando sobre os tópicos da prova 032, que inclusive um dos tópicos é administração em SQL. SQL cai na prova de certificação do OCP, tá? Então é importante que você entenda realmente que você precisa ter esses conhecimentos de SQL, que é o Structured Query Language, tá? É a linguagem estruturada aí, relacionada a banco de dados. Beleza? Então, esse é o primeiro ponto, é um ponto indiscutível, tá? Que é fundamental que você entenda, tá? Se você é um cara que não conhece nada de SQL, eu tenho uma boa notícia para você, tá? Na nossa semana Oracle Database, de 9 a 15 de novembro, a gente vai estar mostrando, inclusive, como que você pode melhorar a sua escrita de SQL, como que você pode estudar mais SQL, como que você pode estudar os tópicos de SQL que caem na prova de OCP. Então, se inscreva aí. Eu estou deixando aqui na galera que está aqui no Instagram, no link na bio, tá? Você pode clicar no link na bio para poder se inscrever nesse evento, que vai ser um evento realmente inédito. É importante a gente sempre falar nisso, que todos os eventos da DBOCM, nós sempre trazemos novidades, tá? Então, não é uma gravação que a gente vai soltar para você. São eventos realmente ao vivo, tirando as suas dúvidas, interagindo e trazendo o que tem de mais novo sobre banco de dados Oracle para que você realmente consiga levar a sua carreira para o próximo nível, beleza? E aí, se você realmente não conhece SQL, cara, se inscreva nesse evento que ele vai ser incrível e vai conseguir realmente te ajudar nesse sentido, tá bom? Segundo ponto que eu gostaria realmente de deixar aqui bem claro para vocês, tá? Estrutura de banco de dados, tá? A gente está falando basicamente do diagrama de entidade relacionamento, tá? Então, você vai precisar entender como que é a estrutura do seu banco de dados, tá? Esse é um ponto também que quando a gente está falando de banco de dados, o que é importante vocês saibam, né? Quando você está falando de um diagrama de entidade de relacionamento, esses são tópicos também relacionados à parte de modelagem de banco de dados, tá? Para que você entenda como que funciona um banco de dados relacional, né? Como que você pode realmente relacionar as tabelas do seu banco de dados, como que você pode estruturar realmente o seu modelo de entidade de relacionamento para poder suportar realmente o que a sua aplicação precisa, tá? Então, esses são conceitos realmente importantes que a gente aprende também na faculdade, que eles são fundamentais quando a gente está se tratando de banco de dados. Esse é um tópico também que ele cai muito dentro dessa introdução à parte de SQL, tá? Ele está muito relacionado, tá? Então, de você entender realmente como que você estrutura basicamente o seu banco de dados para que depois você consiga fazer a execução das suas queries de forma bem eficiente, tá? Então, esse também é um tópico que é fundamental que você saiba. Se você, cara, não conhece nada de banco de dados de SQL, cara, se inscreva na nossa semana Oracle Database, que lá a gente vai conseguir te ajudar, inclusive, nesses estudos sobre tópicos de certificação, para que você esteja preparado para o mercado de tecnologia. Esse é um ponto realmente muito importante. E aí, pessoal, mais um ponto aqui que eu gostaria de frisar aqui para vocês, tá? Que é fundamental se você quer ser um profissional DBA, tá? Que basicamente é entendimento básico da arquitetura de computadores. O que a gente está falando quando você está falando de entendimento básico da arquitetura de computadores, tá? Esse é um ponto que eu gosto de frisar bastante, tá? Se você é um cara que trabalha na área de tecnologia, até na área de desenvolvimento também, cara, você vai ter que ter esse entendimento básico da arquitetura de computadores. Entender o que é um CPU, entender o que é uma memória, entender quais são os conceitos básicos de rede. Então, é o que todo profissional de tecnologia ele precisa, né? Entender realmente quais são os elementos ali quando a gente está falando da arquitetura de computadores, tá? Então, você realmente precisa ter esses conceitos, tá?
para que você realmente consiga entender os elementos da área de tecnologia, entender os elementos de um hardware, entender realmente os conceitos que envolvem ali essa arquitetura de computadores, tá? Então, esses são pontos importantes que a gente não poderia deixar de falar aqui para vocês, que é importante tanto para o DBA. Cara, o DBA, ele é um cara que normalmente ele está no meio de um monte de coisa ali, né? Ele está no meio do time de desenvolvimento, está no meio do time de infraestrutura, do time de sistemas operacionais, do time de segurança, tem o time de cloud. Então, muitas vezes, o DBA ele é o cara que está ali nesse meio, que tem que ter uma boa noção de muitos fatores quando a gente está falando da área de tecnologia, tá? Então, você tem que entender realmente, principalmente essa questão agora, que a gente tem falado bastante sobre tipos de disco, né? Então, muitas vezes, o DBA, a Oracle, ele tem que saber onde que ele vai colocar os seus dados. E quando a gente fala até de temas mais avançados, a gente está falando até de discos de flash, de discos SAS, de discos de memória persistente, tá? São elementos realmente que estão incluídos quando a gente fala desse fator aí de arquitetura de computadores, tá? Então, é muito importante que você entenda realmente esses conceitos de memória virtual, etc. Beleza? E aí, pessoal, próximo ponto importantíssimo. Esse aqui é um dos pontos que eu acho, cara, que normalmente quem está começando normalmente trava nesse ponto, que eu quero realmente deixar bem claro aqui para vocês, tá? Que é o tema de sistemas operacionais. E o que é esse tema quando eu falo de sistemas operacionais? Cara, se você quer ser um profissional que trabalha com banco de dados Oracle, com DBA Oracle, cara, você precisa entender de sistemas operacionais. Não sei se vocês têm acompanhado, mas eu tenho feito uma série de entrevistas no canal da DBA UCM com profissionais com muitos anos de experiência, profissionais que são DBAs na Europa, na Irlanda, em Luxemburgo, profissionais realmente que atuam com a mão na massa, atuam colocando realmente, administrando grandes ambientes. Entrevistei até um Oracle Certified Master também, o Mufalani, que é um cara do Rio de Janeiro, que hoje mora em Luxemburgo, na Europa. E sempre quando eu faço essas entrevistas, eu sempre pergunto sobre sistemas operacionais, que é um tema realmente que eu vejo que é fundamental. E eu, durante esses anos, já trabalhei com vários sistemas operacionais. Eu poderia falar aí com várias versões de Windows. Hoje, na minha estação pessoal, eu utilizo Mac, o macOS, tá? Mas, normalmente, para servidores de banco de dados, a gente fala muito de versões de Linux, que eu já trabalhei com várias também, desde o Oracle Linux, desde Red Hat, desde SUSE, Fedora, enfim, outros sistemas operacionais. A gente fala também de Solaris, cara, eu trabalhei com Solaris, HBOX, OpenVMS, então já trabalhei com AIX, Unix, todas as plataformas. Então a gente tem falado aí realmente de sistemas operacionais que são fundamentais. Muitas vezes, em muitos ambientes, você vai ter que instalar o Oracle no ambiente AIX, por exemplo. Então, já participei de vários projetos onde o Oracle estava instalado em ambientes AIX. Então, a gente tinha que ter uma noção mínima daquele sistema operacional para que você consiga realmente administrar o banco de dados, tá? Muitas vezes o foco não é o sistema operacional, mas você tem que saber pelo menos o mínimo para que você realmente consiga realmente administrar o banco de dados de forma eficiente. E quando a gente fala de sistemas operacionais, o que eu gostaria de destacar aqui para vocês, tá? O Linux, quando a gente fala de Oracle, ele é o mais importante, tá? Porque grande parte dos ambientes ele vai estar rodando em Linux, tá? Então, esse é um ponto importantíssimo. É uma boa prática, tá? Então, só de você tirar, por exemplo, comparando o Windows com o Linux, existem vários estudos aí de vários anos atrás que falam que normalmente no Linux você tem 30% mais performance do que o Windows, tá? Então, de fato, a gente sabe que o Linux é o sistema operacional fundamental e o mais importante aí. E a recomendação é porque a Oracle tem uma distribuição de Linux, que é o Oracle Linux, né? Então, no Oracle Linux, nós temos aí uma compatibilidade aí total com o sistema operacional Red Hat. Então, se você tem ou está utilizando hoje o Red Hat e quer migrar para o Linux, cara, é um caminho bem suave, é algo que é bem parecido, ele tem uma base realmente bem semelhante com o Red Hat, com o CentOS, tá? E o sistema operacional Linux realmente é algo meio que mandatório aí para quem quer ser um DBA Oracle, tá? Então, é importante que você tenha uma boa noção de Linux. Por isso, eu queria até deixar aqui um recado importante. Se você é um cara que é zero de Linux, cara, a gente vai conseguir te ajudar bastante. No canal da DBA UCM, a gente está criando, a gente já criou, né? Uma série onde está saindo toda semana aulas do curso básico de Linux, tá?
Então, se você é um cara que não sabe zero de Linux, cara, vá lá no canal do EBOCM, que a gente vai te mostrar como que você pode instalar o Linux do zero, como que você pode realmente conectar no Linux a partir do Windows, copiar arquivos, fazer todas as operações mais básicas, e a gente tem realmente feito uma série de videoaulas para poder realmente destravar a galera que está bem no início, que sabe zero de Linux. E eu te falo que o Linux ele é muito importante, até mesmo para quem atua na área de desenvolvimento. Muitas vezes você vai rodar uma aplicação, PHP, etc. Cara, muitas vezes o servidor vai ser um servidor Linux, tá? Então, independente de qual área que você esteja atuando, cara, sistemas operacionais, é fundamental que você tenha uma base Unix, tá? E que você realmente, pelo menos, tenha um conhecimento aí no principal sistema operacional, que é o Linux, quando a gente fala de DBA Oracle, tá? Então, essa é a minha recomendação. São dicas bem importantes aqui para você realmente estar bem ligado aí no que você pode, qual que é o caminho ideal para você realmente conseguir evoluir, tá? E aí, pessoal, dando sequência aqui ao nosso conteúdo, o que eu queria deixar claro aqui para vocês agora também, tá? Dominar um SGBD, tá? Dominar um SGBD. E o que é o SGBD? É um sistema gerenciador de banco de dados. Como eu falei, né, aqui no início dessa live, existem vários players hoje no mercado, tá? Então a gente poderia citar vários players realmente, tá? Como Microsoft, IBM, alguns bancos gratuitos, e a Oracle é o grande líder, tá? Então por isso eu recomendo que na hora de dominar um sistema gerenciador de banco de dados, que você escolha o Oracle Database, tá? Então, o Oracle realmente tem um destaque, você vai ter excelentes salários, você vai ter grandes oportunidades. Se você tiver aquela base DBA, cara, e mais algumas certificações realmente mais avançadas, cara, você consegue salários até acima de 20 mil reais para trabalhar com banco de dados Oracle, tá? Então, a gente consegue visualizar no mercado realmente excelentes oportunidades para quem realmente quer mergulhar nesse universo, tá? Então, respondendo aí essa dúvida que eu recebi recentemente, o que preciso para realmente me tornar um profissional DBA Oracle, tá? Basicamente essa listinha, revisando aqui 5 pontos que são fundamentais. Conhecimentos básicos de SQL, estrutura de banco de dados, tá? Entendimento básico da arquitetura de computadores, sistemas operacionais, principalmente Linux, que é o cara fundamental aí, e dominar um SGBD, que eu recomendo realmente que seja o Oracle. O Oracle é o grande líder desse mercado, tá? Então, essa é a minha recomendação se você realmente quer ser um profissional DBA Oracle e tá dando seus primeiros passos, tá realmente meio perdido e não sabe por onde ir. Cara, existe um grande mercado, existem muitas oportunidades, existem até algumas matérias que falam aí que atualmente faltam 250 mil profissionais na área de tecnologia, tá? E qual que é o grande conceito, né? Se faltam profissionais, é a lei da oferta e da demanda, né? Tudo que tem pouco tem um valor muito grande hoje no mercado. Então, você tem que pensar realmente que existe uma grande oportunidade quando faltam profissionais, tá? É claro que nem sempre é um caminho muito fácil, eu não acredito em fórmula mágica, eu acredito muito em dedicação e esforço, por isso que todos os dias aqui no canal da DBOCM a gente tem feito novos vídeos para trazer sempre conteúdos atualizados, mas a gente está aqui para poder te direcionar, para poder realmente te dar o caminho correto, para que você que está iniciando aqui agora, cara, entenda o que realmente você precisa para se tornar um profissional DBA Oracle. Esse é o nosso comprometimento, esse é o nosso objetivo. Existem, sim, muitas oportunidades. A área de tecnologia é uma das áreas que só crescem, mas ela é muito dinâmica. Você precisa estar atualizado. E eu vejo que muita gente que, às vezes, não estuda banco de dados Oracle, chega com aquela pergunta, pô, ainda vale a pena estudar banco de dados Oracle? Cara, o banco de dados é o coração de tudo que a gente vê, né? A gente sabe que hoje, quando nesse mercado de cloud, existem várias inovações para banco de dados Oracle, mas essa base que você tem aqui, ela é fundamental para que você realmente consiga crescer, independente se você é um desenvolvedor, independente se você é um DBA. Cara, o DBA de 10 anos atrás é diferente do DBA de hoje, e é exatamente isso que a gente quer te mostrar. Como que você pode ser um DBA nesse ano de 2020, como que você realmente pode estar acelerando a sua carreira profissional com o banco de dados número 1 do mundo, como que você pode realmente estar aproveitando essas oportunidades. E o meu objetivo é realmente trazer para você conteúdos aqui para que você seja um profissional disputado do mercado de TI. Ao invés de você ficar correndo atrás das empresas, como que as empresas podem correr atrás de vocês? Qual o conhecimento necessário para que você esteja atuando em grandes projetos, tá? Então é exatamente isso que a gente vai estar falando dentro da semana Oracle Database de 9 a 15 de novembro. Então se você quer aprofundar mais ainda nesses conteúdos, cara,
chegou a hora, cadastre nesse evento que vai ser incrível e convida três amigos. Se você for sozinho, cara, você não vai ter o mesmo aproveitamento se você tiver três amigos com você dentro desse evento. Por quê? Quando a gente está no fator da comunidade, quando você está junto com alguém, você chega muito mais longe, tá? Uma coisa é você estar correndo sozinho, pode ser que na metade do caminho você esteja com alguma dificuldade e queira desistir, tá? Se você tiver com mais três amigos, o que vai acontecer? Você vai poder interagir com esses amigos, você vai poder interagir com a gente, você vai poder mandar suas dúvidas. Lá vai ter um fator de comunidade também, a gente vai ter uma comunidade que a gente vai tirar suas dúvidas, a gente vai fazer desafios práticos para que você realmente consiga evoluir, tá? E aí, se você estiver com a gente realmente acompanhado, cara, eu te garanto que você vai chegar muito mais longe, que você vai ter um aproveitamento meio melhor de estar realmente acompanhado dentro da semana Oracle Database, tá? Então, tô deixando aqui para você que tá aqui no Instagram, no link na bio tem um link para você se cadastrar na semana Oracle Database. Pega esse link, encaminha para três amigos. Se você tá no YouTube também, cara, tô deixando o link aqui nos comentários e na descrição desse vídeo para que você realmente consiga estar com a gente nesse evento. Vai ser um evento inédito, diferente de tudo que a gente já fez, tá? Se você já participou de alguns eventos anteriores, cara, se prepara que sempre vem uma novidade, sempre a gente mostra uma nova feature, sempre a gente mostra um método diferente, sempre a gente tem trazido realmente inovações e novidades para que você realmente consiga dominar esse universo de banco de dados na prática. A gente acredita muito que o modelo atual de ensino, ele foca muito naquele monte de slide, aquele monte de PDF, mas eu não conheço nenhum expert, nenhum especialista em banco de dados Oracle, tá? Que ele realmente se tornou um especialista só vendo slides. Essa é a grande verdade. Para você realmente ter um nível de conhecimento mais aprofundado, para você se destacar, cara, você precisa colocar a mão na massa. E é exatamente essa mão na massa que a gente vai estar mostrando dentro da semana Oracle Database. A gente vai instalar o Oracle do zero, criar um laboratório. Se você nunca criou um laboratório, cara, é um dos elementos chaves aí para você estudar, inclusive para certificações, tá? Você pegar os tópicos que caem na prova de certificação e começar a testar esses tópicos na prática. Por quê? Eu quero te preparar para o mercado de trabalho. Eu quero te preparar realmente para você estar atuando em grandes projetos, para que você realmente seja um profissional disputado. Beleza? Então é isso, pessoal. Esse é o meu convite para vocês. Fiquem ligados que vão rolar mais lives aqui no canal do DBOCM, onde a gente vai estar trazendo aí muitos conteúdos práticos e aplicáveis para poder levar a sua carreira para o próximo nível. Então se prepare que vem muita novidade. Beleza? Pessoal, quem tiver alguma dúvida aí, pode digitar aí no chat, tá? Vou deixar mais alguns minutinhos aí antes da gente fechar aqui a nossa live de hoje. E eu queria realmente agradecer a todo mundo que está aqui ao vivo, no Instagram, no Facebook, no YouTube. E é sempre muito bom a gente poder estar compartilhando aqui conteúdos, estar respondendo dúvidas comuns e estar realmente te ajudando a levar a sua carreira para o próximo nível. E o objetivo da DBOCM é estar trazendo todas essas informações aí todas as semanas para que a gente consiga estar evoluindo juntos. Esse é o nosso comprometimento. Beleza? Então é isso, pessoal. Muito obrigado aí pela participação de todos. Um grande abraço e até a próxima live. Valeu, tchau, tchau.